Screening for Mental Health Incorporated patrocina campanhas nacionais como o Dia Nacional de Rastreio da Depressão, que usa questionários simples para rastrear doenças mentais nas pessoas. Mas o que não é revelado é que este exame da saúde mental recolheu um total de quase 5 milhões de dólares de pelo menos 7 companhias farmacêuticas diferentes, todas fabricantes de drogas psicotrópicas dadas a crianças. De todos os perfis demográficos, estes rastreios de saúde mental visam especialmente os adolescentes. O Teen Screen é o maior desses programas de rastreio no mundo, um programa nacional dos Estados Unidos que visa estudantes do ensino secundário a pretexto da prevenção do suicídio. O Teen Screen foi desenvolvido pelo Dr. David Schaffer, um psiquiatra com fortes laços à indústria farmacêutica. Teen Screen is a series of questions that take about 10 minutes for kids to answer. It's targeted at high school kids. On the Teen Screen case, it asks, do you sometimes feel like other people have an easier life, or, you know, do sometimes you feel bad about yourself and other times you feel good about yourself? Well, given where you are in that particular day and what's happened, you're going to answer that differently. Once this test comes back that the child answered it based on how his emotions were at that very moment, that information gets passed back to the school, possibly the guidance counselor, adjustment counselor, or the school counselor herself, and that child is then referred on to mental health agency. E estudos agora mostram que uma vez em frente de um psiquiatra, 9 em cada 10 crianças recebe uma receita para um psicotrópico. Usando linguagem alarmante e estatísticas enganadoras, o Teen Screen tenta assustar os pais temerosos de que os seus filhos possam ser suicidas. Mas um olhar atento revela que este não é de modo nenhum um programa de prevenção de suicídio, mas sim uma campanha de marketing de drogas. Este marketing e a sua ampla rede de diagnóstico criam uma enorme taxa do que é conhecido como falsos positivos. E o próprio Schaffer admite que 84% de todos os estudantes que fizeram o teste de Teen Screen foram falsamente rotulados de deprimidos ou suicidas. Previsivelmente, o Teen Screen é visto com desconfiança por muitos pais. Para contornar isto, o pessoal do Teen Screen tem oferecido às crianças da escola engodos, como cupons para cinema ou pizza gratuita, para os motivar a obter a assinatura dos pais no formulário de consentimento. Para eliminar totalmente a objeção parental, o Teen Screen até instituiu uma política de consentimento passivo, segundo a qual, se os pais não objetarem formalmente por escrito, parte-se do princípio de que a criança tem permissão e é então rastreada. Typically, the permission slip that comes home is a permission slip that if you don't sign it, they will give the children the screening anyway. E para muitos que completam o questionário do rastreio, os resultados podem ser devastadores. No Colorado, o Teen Screen rotulou mais de metade de todas as crianças de escola como em risco de suicídio, apesar de uma taxa de suicídio de adolescentes documentada pelo governo de menos de 1 em 10 mil. Probabilidades muito menores do que ser atingido por um relâmpago. De facto, na última década, a taxa de suicídio dos adolescentes americanos não subiu, mas caiu 25%. There's no data that supports that, you know, doing something like a Teen Screen is actually going to reduce suicides. They themselves have indicated that the numbers are so small, the suicide rate is so small, that, you know, you can't really get an accurate read on whether it works or not. Além disto, agora existem provas de que, longe de evitar o suicídio, os programas de rastreio de facto causam-no. A presidência do Instituto de Saúde Mental do Consórcio de Pesquisa Mental concluiu que tornou-se mais provável os participantes considerarem o suicídio como uma solução para um problema depois do programa do que antes do programa. E a pesquisa mostrou que, uma vez postas a tomar psicotrópicos, é mais provável que as crianças considerem o suicídio e que, de facto, o cometam. That you may have more people that are so distraught by the way they are when they're under the influence of the drug that they do commit suicide. And I think it's entirely possible that they're not, instead of saving lives, they're going to be losing lives to suicide. Sem nenhuma evidência de eficácia por um lado e com uma enorme desvantagem por outro, o Teen Screen ainda está a decorrer em 43 estados em mais de 500 lugares. Mas este não é o único programa de rastreio que visa as crianças. O Sistema de Vigilância de Comportamento de Risco na Juventude administra um teste de 35 minutos em pelo menos 45 estados. Ainda outro, Signs of Suicide Incorporated, testou milhares de crianças em 3.500 escolas nos Estados Unidos. Eles também são bastante apoiados por dinheiro farmacêutico.
E até agora, para os psiquiatras e as farmacêuticas, isto tem sido um grande investimento. Throwing out a net in doing a typical teen screen or any type of mass assessment, we now have increased our client population tenfold by kids who need to be either seen by a therapist and or seen by a psychiatrist. A internet é outra fonte rica de novos clientes potenciais. Há, por exemplo, o questionário de saúde do paciente, uma folha de verificação de 16 itens, que permite que qualquer pessoa se diagnostique a si mesma com depressão no espaço de 8 minutos. Um dos criadores do questionário foi o psiquiatra Dr. Robert Spitzer, o arquiteto do DSM-3. E os direitos de autor pertencem à Pfizer, a maior empresa farmacêutica do mundo e o fabricante do antidepressivo Zoloft. Existe também uma versão de duas perguntas, que pode demorar menos de um minuto para o aconselhar a perguntar ao seu médico. Os questionários de rastreio na internet abundam, testando categorias de doenças psiquiátricas potenciais como a doença bipolar, DHDA, narcisismo, problemas de autoestima, distúrbios alimentares e dependência sexual. We all have ups and downs because that's what normal life is. If you administer the screening on those times where you have down, you're going to be labeled as having a mental health issue. Where if you took the same screening later, you may not be, but you've already been labeled that way. And that's the danger of that. E os rótulos duram uma vida inteira. Até agora, as campanhas foram limitadas àqueles que querem participar. Mas e se os testes deixarem de ser voluntários? Será que isto levará a um aumento no consumo de drogas? Os psiquiatras insistem que um rastreio de saúde mental seria benéfico para todos. Mas será que isto é verdade? E quais são os riscos? Em 2003, um grupo consultivo presidencial, conhecido como a Nova Comissão de Liberdade para a Saúde Mental, emitiu um programa abrangente que expôs a sua estratégia para o rastreio de sinais de doenças mentais em segmentos importantes da sociedade americana. Alguns dos seus objetivos incluíam programas que criavam a detecção precoce da doença mental, alargando o papel das escolas no diagnóstico e tratamento de problemas mentais e expandindo o uso do rastreio de saúde mental para além do sofá dos psiquiatras e para dentro dos consultórios dos médicos de cuidados primários. It's going to screen the population for mental health. The whole population. They're going to do it by stages, starting with school children, of course. Até agora, os rastreios de saúde mental obrigatórios ainda não são uma realidade, exceto para alguns pequenos segmentos da sociedade. Um deles é o mais indefeso e frágil de todos. As crianças acolhidas. A child goes into foster care, they label the child with some kind of a psychological problem. The child is immediately sent to therapy. Well, the therapist will say, well, I believe the child needs to be on something. So they recommend that the child see a psychiatrist to have the drug administered. Out of the 60-65 families that I see, I mean, easily 90% of the kids they have the mental health diagnosis to begin with. If they get it from a psychiatrist, it almost always comes with meds. And I think that we see identified as at-risk kids in the community, and we see some of the most intense situations. And a lot of them are on 4 or 5 different meds. I've seen children that the day they're taken out of their parents' custody and placed in the state custody actually seem happy, healthy, vibrant, energetic. And then, you know, 2 months later, after they've begun taking these medications, they are very slow. They are zombie-like, is the best way to describe it. Atualmente, todas as crianças que entram no sistema de lares de acolhimento do Texas recebem um rastreio de saúde mental. O resultado, 60% da população de crianças ao cuidado do Estado é diagnosticada e posta a tomar pelo menos uma droga psicotrópica, incluindo algumas crianças tão jovens como 3 anos. E é pior noutros estados. Em Massachusetts, por exemplo, 2/3 das crianças que estão ao cuidado do Estado estão a ser tratadas por uma doença mental. Nacionalmente, os filhos de criação estão a ser drogados com o triplo da velocidade das crianças na população geral. Como no caso de Gabriel Myers, um filho de criação de 7 anos, que está
estava a tomar dois psicotrópicos poderosos, um com uma advertência da FDA de que podia causar pensamentos suicidas nas crianças, quando se enforcou com um tubo do chuveiro. Outro segmento do mercado é o dos soldados que estão no ativo, que são regularmente rastreados em clínicas militares, rotulados com um distúrbio mental e aos quais são dadas drogas poderosas e potencialmente indutoras de violência.